Gente, a VAX até que se segurou bem nesse suporte aqui de 16 do 12, onde a gente bateu 11,52. Fez meio que um fundo duplo aqui com essa agulhada de 22 do 11. Então, vamos ver se a gente agora promove um retorno em direção à nuvem para fazer a outra perninha do W. Porque se a gente é, eventualmente perdesse esse fundo aqui. Nesse patamar de, de. chegamos a fazer a mínima em 11,52 no dia 16 do 12 e a mínima do dia 22 do 11 ficou em 11,44. Se a gente perdesse esse patamar de 11 e pouco, a próxima parada seria esse fundo aqui subsequente para a Vax, que foi o fundo que antecedeu aquela o mega bull run que levou a Vax para o all-time high lá em cento e tantos, chegou a bater 147 chegou a bater 147 no dia 22 de, de novembro de 21 então seria o suporte subsequente 9 e pouco né 9 20. mas eu não acredito que a gente vá perder esse suporte até porque seria bizarro é, já que a Vax é um dos ecossistemas que é, tem um que ainda ostenta uma grande quantidade de TVL bloqueado ainda tem lá centenas de milhões de dólares em TVL bloqueados mesmo com toda essa crise do mundo cripto e o, o pós-FTX, vamos colocar assim, a Vax não sentiu tanto. Ela está sentindo agora com essas investigações contra a Binance, que acabou impondo essa queda aqui. A gente voltou para baixo da nuvem com esse frenesi, esse rumor de investigações criminais contra a Binance e o próprio CZ, que na minha leitura vai acabar num acordo. Mas se a gente efetivamente fez um fundo duplo aqui, então a próxima parada. É essa figura triangular aqui buscar a nuvem ali, cujo centro centro gravitacional está em 12,80. Daqui a pouco eu volto com o átomo. E quem quiser sugerir alguma análise, é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.